Segundo a assessoria do presidente do processo, o ministro Ricardo Lewandowski, se a sessão se estender por mais de 15 horas, ele deve interromper logo após os discursos dos senadores e retomar amanhã com os encaminhamentos finais, quando os senadores a favor e contra terão 5 minutos cada para falar. Logo depois dessa etapa, o presidente do processo, o ministro Ricardo Lewandowski, fará a leitura de um breve relatório com os fundamentos do processo e só a partir daí abrirá para a votação, que será aberta, nominal e pelo painel eletrônico. Os senadores vão responder uma pergunta longa. A pergunta é a seguinte: cometeu a acusada, senhora presidente da República, Dilma Vana Rousseff, os crimes de responsabilidade correspondentes à tomada de empréstimos junto à instituição financeira controlada pela União e à abertura de créditos sem autorização do Congresso Nacional, que lhe são imputados, e deve ser condenada à perda do cargo, ficando, em consequência, inabilitada para o exercício de qualquer função pública pelo prazo de 8 anos? Essa é a pergunta que os senadores irão responder. E para cassar definitivamente o mandato da presidente afastada Dilma Rousseff, são necessários 54 votos.